Gente, tudo bem? Olha, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma fogueira artificial. Espero que vocês gostem, curtam o meu vídeo e se inscrevam no canal. Eu vou precisar papel celofane, são 3 folhas, uma vermelha, tá meio amassadinho porque eu guardei há um tempo, uma amarela, papel amarelo e uma folha de laranja para fazer a fogueira. E aqui uma caixa de papelão, vocês podem abrir a caixa, um tamanho mais ou menos que é para fazer imitando as madeirinhas. E para isso, gente, eu vou usar um truquezinho que eu vou ensinar, vocês tirarem essa parte do forro de dentro. A parte de dentro, se você tirar, vai ficar assim, ó, essa parte parecendo rústico, que dá mais a impressão de que é uma madeira quando você enrola, tá bom? Eu vou adiantar um pouco aqui e volto com vocês, tá bom? Oi, gente, então, eu começo assim, tirando essa parte de dentro, o forro de dentro, que ele fica um pouquinho mais fácil, que é uma coisa assim, um serviço meio chato de fazer. Mas se você tiver paciência, que artesanato é isso mesmo. É bom pra dar um pouquinho de paciência. Aí você vai tirando, aí vai ficando assim, ó. A parte do papelão todo ondulado. Essa impressão que eu tenho que dar pra hora que você enrolar, ficar parecendo uma madeirinha, tá bom? Aí eu volto pra mostrar pra vocês. Oi, gente, ó. Terminei aqui, ó. Tá vendo como ficou o papel? O papelão, quer dizer. Fica assim, todo ondulado, né? Eu acho que vocês podem encontrar também em papelaria, eu não sei o nome desse papel, mas creio que tem. Então, aí eu vou montar aqui, a gente vai, pra montar essas madeirinhas, imitando a madeirinha, a gente vai usar essa parte ondulada pra cima, certo? Deixa eu guardar isso aqui. Aí a gente vai fazer isso aqui, ó, enrolar, pra ficar parecendo uma madeirinha de verdade. Enrola assim, ó. Tá vendo aqui? Aí eu vou cortar aqui e vou voltar quando tiver todas as madeirinhas prontas. Aí você pode colar com durex, tá bom? Pois, gente, vou fazer uma aqui pra vocês verem, tá? Como que eu tô fazendo as madeirinhas aqui. Imitando a madeirinha. Tem que pegar o papelão, né? Da forma que eu falei. A parte ondulada pra fora. E enrolando, ó, aos pouquinhos. Eu vou enrolar esse aqui tudinho. Aí é bem simples, gente. Eu pego um durex, que já até deixei do lado cortadinho, e coloco aqui, ó. Bem fácil. Ó. Aqui eu coloco o durex, certo? Olha. Aí eu vou fazer todas as madeirinhas e mostro aqui pra vocês. Daí a gente vai montar a fogueira, tá bom? Gente, olha, eu montei a fogueirinha, as madeirinhas, né, imitando madeira. Pode ver, ó, que aí enroladinho assim, porque dá a impressão de madeira mesmo. Eu deixei no rústico, né? Assim, quem quiser, lógico, pode ter a opção de pintar de marrom, da cor que vocês preferirem, né? Marrom, preto. Eu prefiro deixar assim. Fica mais natural. Aí eu vou pegar o celofane, é o vermelho primeiro, certo? Depois eu ponho laranja. Aí vocês procuram colocar de uma maneira que não fique a ponta com ponta. Que fique assim, ó, ponta vermelha e a outra laranja pra cá. Não sei se dá pra vocês verem. Aí eu vou botar o amarelo primeiro. Que é o amarelo dá a impressão do fogo mesmo. Também, né? Junto. Aí eu vou pegar mais ou menos aqui no meio. E a ideia que eu tenho... gente, é de colocar como opção, né? Que fica mais... Como dá mais característica de... Como se diz? Vai ficar mais da impressão que é de verdade a fogueira. Vou colocar um pisca-pisca dentro. Aí eu vou ajeitar aqui e vou mostrar pra vocês, tá bom?
Gente, montei a fogueira aqui. Às vezes a gente fica uma leve amassadinha, mas é normal que fique assim. Porque fogueira não é certinho mesmo. Então, quanto mais amassadinho ficar, mais dá efeito de fogueira. E a gente vai agora, vou desligar a luz para vocês verem com o pisca-pisca ligado, para você ver o efeito melhor. Aí vocês veem o que vocês gostaram, porque quando apaga a luz, dá aquele efeito de fogueira mesmo, entendeu? Como eu vou fazer a festinha dentro de casa, aí essa impressão de fogueira fica mostrando melhor, entendeu? E é isso. O vídeo de hoje é esse. Curte aí, dá seu like e até a próxima.